vocês, Will, aqui no canal do Will, canal do Will com underline igual tá escrito aqui embaixo, trazendo vídeos novos pra vocês, galera. Vídeos de carro toda semana, toda quinta-feira, 19 horas, um vídeo longo e dois shirts por semana. Vou trazer pra vocês, vocês viram pelo teaser aqui, né? O melhor do Classic Meeting que teve na terça dessa semana. O vídeo tá pegando fogo, literalmente. Não é exagero de marketing. Se vocês gostam de carro, gostam desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal, tem um botãozinho aqui embaixo, ativa o sininho lá pro YouTube avisar vocês toda vez que eu postar. Trago flagras dos encontros, vídeos de curiosidades automotivas, test drives, matérias aqui bem variadas, né, no canal. Vamos conferir o vídeo então e tem uns recadinhos no final para vocês. Para quem ficar até o final, tem novidades aí já pro mês que vem que eu quero adiantar, compartilhar com vocês. Vamos lá! Aí sim, CVTI.
Ó. Ponteira dupla de escape. Teto. Dá pra ver bem o painel. Pra gente a luz. Diferente, carro diferente. Ah não, olha isso. Que projeto doido.
trabalho de estofamento. Bruto, hein? Charger, né? Thank you.
Falou, falou! Famoso Del Rey conversível que foi pra praia. Saindo do evento. De hoje, eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, deixa um like, compartilha, envia para um familiar, para um amigo, para ajudar a engajar aqui, levar o canal para mais pessoas. Bom, de novidade, tem bastante coisa legal chegando pro mês que vem agora, né? Inclusive, eu até queria compartilhar com vocês, mas eu não tive tempo anteriormente. Estamos para abrir um clube de membros aqui do canal, galera! Sim, graças a vocês conseguimos essa façanha aqui. E já a partir do mês que vem eu vou abrir um clube de membros aqui do canal. Não vou passar para vocês certinho ainda a questão de valores, categorias, enfim, tem bastante coisa que eu quero conversar com vocês. Então nos próximos dias aí eu vou deixar umas enquetes lá no Instagram, na aba da comunidade, para a gente conversar e discutir como que vai funcionar, porque eu quero ouvir do lado de vocês também. Mas em breve então, clube de membros aqui. Se você gostou do vídeo, deixa um comentário aqui também, me ajuda bastante pro YouTube recomendar os vídeos. Escreve aqui o que vocês acharam do vídeo, qual carro vocês mais gostaram, qual carro vocês gostariam de ver um vídeo exclusivo, né, uma matéria de test drive e tal. Vou deixar vídeo, uma playlist aqui para vocês conferirem o trabalho, conhecerem melhor aqui. Semana que vem, vídeo novo, quinta-feira, 19 horas. Valeu, galerinha. Tamo junto. Abraço. Boa semana.